Boa tarde. Boa tarde, pessoal. Sejam bem-vindos. Olá, boa tarde, Janaína. Boa tarde, Isabel. Boa tarde, Vitor. Boa tarde, Isabel. Olá, Júnior. Boa tarde. Espero que estejam todos bem, né? Eu, felizmente, estou melhor do problema de saúde que eu tive, né? O problema dentário na quarta-feira. E né, pronto para dar continuidade aí ao nosso minicurso. Vocês querem aproveitar esses primeiros minutos para fazer alguma pergunta, tirar alguma dúvida. Eu acredito que nas últimas aulas, né, a gente começou a andar num ritmo um pouquinho mais rápido, né? E talvez para alguns esteja ficando assim mais, como se diria assim, mais complicado, né? Muitos conceitos, né? Algumas expressões novas, ou talvez assim, de pouca familiaridade, tá? Então, hoje eu vou começar fazendo uma revisão da quarta aula, né, antes de entrar no assunto da aula de hoje. Basicamente é uma continuação da quarta aula, tá? Então eu vou colocar para vocês a aula, né? Tá, então, o que é que a gente viu na aula de segunda-feira, nossa quarta aula? Então, o que é que nós vimos, né? Bom, primeiro lembrando a definição de forma simplética, né, que é como se fosse um produto interno, né, sendo que é antissimétrico, tá certo? Não é definido positivo, né? Essa matriz J é a matriz simplética, né? Na forma padrão. Então, basicamente, o que é que a gente tem, né? A gente usa a expressão dos vetores de E2N, esses vetores U e V, né? Eles são representados na base canônica. E usamos a matriz J para calcular a forma simplética. Então, uma transformação simplética, uma mudança de coordenada simplética, ela satisfaz essa expressão, né? Eu estou denotando aqui com essa letra, talvez um pouco familiar, né? O que C maiúsculo, tá? Mas a ideia, né, que a função que faz a mudança de coordenadas, ela seja
A letra representa as novas coordenadas, no caso aqui é o psi, maiúscula, né? Então, a definição é que quando você calcula a matriz jacobiana dessa mudança de coordenadas, ela satisfaz essa expressão aqui, tá? Bom, além disso, falamos do cocheito de Poisson, que tem uma definição, né, que é basicamente, o que é o cocheito de Poisson de... Bom, ele é uma operação entre funções suaves definidas em R2N, e ele é basicamente calculado usando a forma simplética, né? Se olhar aí, cocheito de FG é a forma simplética ômega calculada no gradiente de F e no gradiente de G. Tá? Então, no caso, o cocheito de Poisson, ele vai dar uma função suave de R2N em R, né? Pronto. O cocheito é preservado por formas simplétricas, né? Se a gente calcular o cocheite, né? O significado de preservado é esse aqui, ó. Se você escreve as funções nas novas coordenadas primeiro e calcula, né, nas novas coordenadas, o resultado é o mesmo que a função, as funções, né, o cocheite calculado com as funções nas coordenadas originais é calculado na transformação que leva das novas para as originais. Perdão, com a transformação que leva das originais para as novas, né? Quer dizer, eu substituo o Z, que era original, pelo Psi, que é a nova. Então, essa é uma expressão bem, bem importante que às vezes confunde um pouco. Mas é ela que traduz essa ideia de preservar o cocheito de Poisson. De o cocheito de Poisson ser preservado por transformações simplétricas. Tá? Ok. Então, o cocheite pode ser usado para simplificar, né? Escrever um sistema hamiltoniano de uma maneira simples, né? Eu coloquei aí como exercício. Tá? E bom, se a gente usa a definição, né, de transformação simplética, aí a gente observa que no primeiro membro vai aparecer, né, a definição, que é aquela expressão que eu tinha destacado lá no começo, aqui, ó, essa expressão. Aí eu posso escrever essa expressão no primeiro membro dela, todo em termos de cocheite de Poisson. Tá? Os cocheites estão aqui, né? Ó. Bem elegante, né? Em vez de toda aquela expressão mais produto enorme, né? Fica só essa matriz aí de cocheite de Poisson. Certo? E daí eu deduzo várias relações entre os cochetes, né? Quer dizer, expressões que dizem para você como é o cochete, né? Uma vez feita uma mudança de coordenadas, como é que ele fica, né? Olhando para as funções que representam as novas coordenadas. Então, são essas expressões que estão aqui, tá? Pronto. Então, do exposto, segue que as identidades acima equivalem à axis ser simplética, né? É um vai e vem, vocês podem confirmar isso. Muito bem. A forma simplética, aí a gente foi onde a gente deu um novo salto aí conceitual, né? Acrescentando mais conceitos ao nosso minicurso.
Então, se eu pegar a forma simplética de R2, eu considerei aqui um exemplo assim, mais simples, né, para poder ilustrar o conceito, tá? A forma simplética em R2, ela se escreve como um determinante. Ela é bem simples, na verdade, né, um determinante. E aí eu uso a álgebra exterior, tá, para reescrever esse determinante em termos de do produto exterior de dois funcionais lineares. Então, a forma simplética no R2, ela é o produto dos funcionais lineares E1 estrela e E2 estrela, não é? Que são os funcionais lineares que formam a base dual, né? A base de R2 estrela, que é dual à base canônica de R2. Certo? Bem importante isso aqui, né? Espero que a álgebra exterior não esteja assustando ninguém, tá? É uma ferramenta muito bonita, muito elegante para trabalhar com funções multilineares. Em geral, o conceito de multilinearidade, quando ele aparece, juntamente com o conceito de antissimetria, os dois juntos, né? Pronto, então, em R2 a gente tem, certo? Aí, só para estender para, digamos, o contexto onde normalmente aparece a forma simplética, né? Ela é vista como uma forma diferencial, né? E aí a gente, formas diferenciais, elas se aplicam a vetores, né? Em vez de a gente falar de forma bilinear, antissimétrica, etc., né? Aí normalmente se fala de formas diferenciais, né? E eu considerei dois campos de vetores, né? Esses campos aqui, x e y, tá? Dependendo, né, escrevo, em vez de escrever os vetores E1 e E2, escrevo campos vetoriais que correspondem a E1 e E2, né? Só que aplicados em pontos diferentes, né? Com origem em pontos diferentes. No caso aqui, o ponto UV. Tá? Mais adiante vai ter uma figurinha para ilustrar, né? Assim, ó, o Y, perdão, o Y está aqui, né? Acho que dá para todo mundo ver, talvez, aqui. Bom, podia esticar aqui, né? Tem que pegar tudo. Bom, o Y ficou um pouquinho fora, o Y2, mas é isso. Então, as relações entre as formas que a gente obtém, as unformas determinadas pelas coordenadas e os campos básicos, né? Del, del U, del, del V, são as mesmas que da base dual com relação à base dada, né? A base dual da base canônica e a base canônica. Certo? Então, são essas relações aqui, ó. A unforma DU com o campo del, del U dá 1, DU com o campo del, del V dá 0, DV com del, del U dá 0 e DV com del, del V dá 1. Tá? Então, de ômega XY, né, que a gente obtém calculando usando J, a matriz J, segue essa relação que é basicamente a mesma que tivemos, né, que vimos com relação às base dual, tá? Só que aqui vale para campos vetoriais e lá era para vetores. Né? Então, essa figura aqui, ó, ilustra bem o que está acontecendo, né? A forma ômega, ela é DU exterior DV, e é basicamente aquele determinante lá, né? Você coloca os argumentos da ômega, o x e o y, nas colunas do determinante, certo? Agora, não, assim, o que é que você faz? Você expressa ele nos campos vetoriais
DELDEU, DELDELV, né, que são os, você poderia chamar de campos coordenados, tá certo? E aí, as coordenadas dos campos é que aparecem lá nas colunas do determinante. Tá? Então, isso aí é a área orientada, né? Então, a gente lembra, vamos lembrar que em R2, a forma simplética é a área orientada, né? Isso vale para qualquer variedade ou qualquer superfície, né? Se vocês quiserem considerar, pensar em superfícies, tá certo? A área, ela, a forma que dá a área, né? O elemento de área, se às vezes se chama, né? Na superfície é simplética, tá? Pronto, agora em R2N, o que que a gente tem que fazer? A gente vai trabalhar com as coordenadas conjugadas, né? Q1 a Qn, P1 a Pn, e escrever essa expressão aqui. Então, a forma simplética, ela é a soma das áreas, né? Se você projetar nos planos QI, PI, tá certo? O seu paralelogramo, digamos, né? Ela é a forma, ela é a área orientada da projeção, tá? Essa é a diferença entre R2 e R2N. Então, a chamada forma simplética padrão, ou a forma padrão da forma simplética, né? E mais um conceito, né, que vimos. Derivada exterior. Tá? Então, derivada exterior. Ela é basicamente aquela expressão que a gente chama de diferencial lá no cálculo, né? Certo? Derivada exterior de uma função, né? Mas se estende a formas também, tá? Então, df, né? Se a f é uma função suave de R, n em R, df é uma unforma cujos coeficientes são as derivadas parciais de f em relação a cada coordenada, né? Multiplicada pelo d da respectiva coordenada e somados os resultados. Para uma unforma, nós fazemos esse procedimento aqui, né? Se a unforma tiver coeficientes alfa i, aí nós derivamos, nós tomamos a d da alfa i exterior de x i. Aí eu acho que não, né? Acabei não escrevendo aqui, né? Talvez não. Certo? Mas aqui, deixa eu ver se eu consigo escrever aqui para vocês. D de alfa, né? D de alfa é igual ao somatório de alfa i. Isso ficou ruim. D de alfa i. Bom, espero que dê para entender aí, né? D de alfa i exterior de x i. Tá? O i aqui varia de 1 a n.
essa expressão, se você desenvolve, se você desenvolve, ela fica essa que está aqui. Essa aqui. Desenvolve usando a definição da derivada exterior de funções. Tá? Então, seguindo adiante, para uma duas formas, é a mesma ideia. Toma a derivada exterior dos coeficientes e faz exterior, produto exterior com o termo, né? Digamos, o termo literal aqui do monômio, né? Dxi exterior, dxj. Aí a gente pode aplicar isso à forma simplética, e aí a gente obtém, né, facilmente ver que ômega é o d na forma padrão, né, vai ser d do somatório com i variando de 1 a n de qi dpi, ou menos o d somatório variando de 1 a n de pi de QI, né? Essa segunda representação realmente ela é chamada de forma de Liouville, tá? Aqui, né? Muito bem, então sabemos que as transformações simplétricas preservam a forma simplética. Tomando, né, uma transformação simplética, essa afirmação se traduz em que a expressão da forma simplética, expressão padrão, né, ela não se altera, tá certo? Quando eu fizer a transformação simplética. Aí a gente viu por quê, né? Bom, uma maneira de escrever a matriz da transformação, e imediatamente você vê, né, que isso funciona. Mas a outra maneira é um cálculo, né? Cálculo direto, que a gente fez por caso é igual a 2. Cálculo direto é pegar e desenvolver, né? E fazer a álgebra exterior, usando distributividade, né? Do produto exterior, tá? E depois usando a definição de transformação simplética, né? A gente obtém uma expressão bem grande, né? Com coisas que, né? Expressões desse tipo aqui que parecem com colchete, né? Essas aqui, ó. Lembram colchete de Poisson, tá? E depois vai mostrando que os vários zeros aparecem, né? A gente mostra isso usando a definição. Tá usando basicamente que para uma matriz simplética ocorre essas desigualdades aqui, né? Tem essa que é a que a gente usa, né? E tem essa outra que é a que a gente também usa às vezes. Ficou como exercício provar. Na verdade, a gente vai provar essas igualdades, bom, supondo que uma delas é a definição, provar a outra, né? Então, quem não tiver feito, bom, mais adiante vamos resolver esse exercício. Mas, fazendo as contas do exercício, chegamos exatamente aqueles coeficientes, né? Que eu apontei, tá certo? Eu acho que aqui exatamente, é o coeficiente da primeira linha com a segunda coluna. Vocês conferirem lá que é esse primeiro aqui, né? Que está aparecendo, eu acho que é o primeiro de todos, né? Esse daqui. Certo? Com Q1 e Q2 maiúsculos, né? No denominador. E as coordenadas minúsculas originais no numerador, né? Se a gente voltar lá, ó, é o que aparece.
Só os times estão em ordem trocada, né? Mas a gente vê que tem que dar zero por causa da igualdade de matrizes. Então faz isso para todos eles e aí verifica aquela fórmula que eu apontei, né? Que eu indiquei para vocês. Pronto, aí ficou como exercício, finzinho da aula, né? Para fazer essa verificação. Não sei se vocês tentaram, se tem alguma pergunta relativa aí a esse exercício ou o restante desse material. Tá, gostariam aí de fazer alguma pergunta agora? Ok, pessoal. Então a gente pode. Podemos então seguir, né, para a aula de hoje. Tá, então, vamos lá. Muito bem, então, a aula de hoje vai continuar falando, né, sobre as transformações simplétricas, né? Mais uma vez, né, a gente começa lembrando aí, né, o que acabamos de rever, tá certo? Que preservar a forma simplétrica significa que a mudança de coordenadas vai ter, nela, né, vai implicar, após alguns cálculos, né, de álgebra exterior, implicar essa igualdade. E utilizando a derivada exterior, que foi introduzida na aula que acabamos de rever, né, aula 4. Então, podemos escrever essa igualdade, tá? De uma maneira bem simples, né? Usando aquelas formas, unformas, né? Tipo forma de Liouville, né? A que eu me referi, né? Então, essa identidade, né, ela corresponde à transformação C-simplética. Tá certo? E essa expressão entre parênteses pode ser vista como uma unforma sigma 1 no espaço R2N com coordenadas P1 a PN, Q1 a QN. Desculpa, perdão. P1 a PN, P minúsculo, e P maiúsculo 1 a P maiúsculo N. Tá? Quer dizer, por quê, né? Porque você tem esses DPIs e DQIs aqui. Então, se Q maiúsculo e P maiúsculo estiverem definidos numa bola de R2N, a unforma sigma 1 é exata. Isto é, existe uma função S1 de P minúsculo e P maiúsculo, cuja diferença. A derivada exterior é a unforma dada. Tá certo? E a derivada exterior é aquela definição que vimos na aula passada. Né? Isso quer dizer, então, que sigma 1 é essa unforma aqui, né? Essa unforma aqui. Sigma 1 vai ser igual a DS1. Tá certo? DS1, como vimos, né, da definição, é essa unforma cujos coeficientes são as derivadas parciais, tá? Da S em relação às coordenadas, né? P minúsculo i, P maiúsculo i. Então, esta afirmação, ela é demonstrada usando, né? Ela é de fato a consequência direta do célebre lema de Poincaré, né? Não sei se chegaram a ver no curso de análise no RN ou o curso Fale de Formas Diferenciais, ou Geometria Diferencial, né? Mas, por exemplo, o livro de Spivak, tá? De Cálculo em Variedades, ele fala, né? Desse lema. Pronto, e assim. Aí, pela igual, né, como são duas expressões, né, para d sigma 1,
né? Tem aquela expressão lá em cima, essa daqui, né, que está no argumento aqui do D, né? Isso aqui é sigma 1, e essa daqui de baixo, que é aqui, ó. Aí a gente vai igualar os coeficientes, né? Porque P minúsculo I e P maiúsculo I são coordenadas independentes. Então, os coeficientes têm que ser iguais, ponto a ponto. E aí, nós obtemos essas expressões aqui, ó. Igualando os coeficientes. Tá? Então, existe uma relação. Ai, perdão, tem um. Escapou um 2 aqui. Estou vendo aqui um 2, né? Que seria 1. Então, a gente pode tentar ir na direção contrária no argumento, né? Suponha que você tem uma função S1 das variáveis P minúsculo e P maiúsculo, cuja matriz hessiana, quer dizer, a matriz das segundas derivadas, seja inversível. Olha, essa hipótese, ela, quando eu fui escrever, acabei escrevendo um pouquinho rápido, ela não é correta, né? Porque a minha intenção vai ser usar o teorema da função implícita aqui. O que é que eu quero fazer? Eu quero mostrar. Eu quero fazer assim, eu vou tentar explicar aqui para vocês usando essas expressões. Eu quero definir coordenadas Q minúsculo I e Q maiúsculo I usando essas expressões. Tá? Aí o que é que eu faço? Suponha que eu pego essa expressão aqui, tá certo? Do del S1, del PI, né? Isso aqui vai dar um funcional linear, né, que é uma matriz com uma linha e n colunas. Aí eu agora vou derivar, né, em relação a P, tá certo? P maiúsculo. Aí eu vou obter uma matriz que é uma matriz n por n. É essa matriz que eu quero considerar. Essa matriz n por n, se ela for inversível, o teorema da função implícita diz que eu posso expressar P maiúsculo, né, localmente, tá certo? P maiúsculo em função dos QIs e dos PIs. Então, com isso, eu obtenho uma expressão para P maiúsculo, né, em função dos QIs e PIs, que eu substituo nas equações para o Q maiúsculo I. E aí eu obtenho Q maiúsculo I em função de Q minúsculo I e P minúsculo I. E, portanto, eu agora tenho uma mudança de variáveis, né? Eu tenho P maiúsculo, Q maiúsculo I, cada um deles, função do Q minúsculo, dos Q minúsculos e dos P minúsculos. E P maiúsculo I, função dos Q minúsculos e P minúsculos, tá? Então, eu até deixei como exercício vocês corrigirem, né? Isso aí, mas essa é a ideia. Então, essas identidades que eu chamei aí com esse símbolo aqui, que eu chamo de S duplo, tá? Elas definem uma mudança de variável simplética. Então, de fato, pelo teorema da função implícita, né, com a condição que eu dei substituída pela condição correta, né? Que vai aparecer mais adiante. Quer dizer, vai, né, ficou como exercício para vocês escreverem, mas ela é exatamente a que eu disse, né? Então, eu vou ter, ó, essas equações, tá certo? Localmente, eu resolvo, né? Se a derivada dessas derivadas parciais em relação aos P's formar uma matriz inversível,
Aí eu resolvo essas equações para P, né, em função dos QIs e PIs, e assim eu obtenho o P maiúsculo, né, função dos QIs e PIs. Aí eu substituo nas equações, no segundo conjunto de equações, né, as equações para Q maiúsculo, substituo o P maiúsculo por essas expressões e obtenho as expressões para o Q maiúsculo e assim defino uma mudança de coordenadas. Tá certo? E ela vai ser simplética, pois quando eu escrever a derivada de SI, né? A derivada exterior de SI, ela tem aquela expressão da diferença, né? Daquelas unformas tipo Liouville, tá certo? Formas que apareceram lá no início da aula, né? Que no início da aula da aqui, ó, certo? Isso aqui é exatamente quando você toma a diferença dos dois membros, né? Da igualdade das expressões da forma simplética nas coordenadas originais e novas. Tá? Então pronto. Então aqui temos isso, só que quando eu fizer o D de S1, perdão, o D de D de S1, eu vou obter zero, que é essa expressãozinha aqui, ó. Isso aí é um cálculo que é feito em vários lugares. O nosso livro, nossa referência principal, né? Que é o livro que eu sugeri para vocês do Ken Meyer. Ela, que Meyer Hollhofen, né, que é esse livro, né, certo? Ele contém a demonstração desse fato, né, da derivada exterior de uma função ou de qualquer forma, qualquer k forma, é nula. Então, aí, se eu fizer isso aplicando aqui, né, derivada exterior igual a zero, eu vou obter aquela expressão lá de cima. Lá aqui, ó. Essa daqui. Tá? Essa igualdade. Muito bem. Então, é isso. Né, perdão, a recíproca. Certo, então aqui eu faço a observação, né, a sugestão aí de um exercício para verificar que não é necessário, né, que a matriz hessiana seja inversível, porém uma submatriz N por N da matriz hessiana deve ser inversível. Certo? Então que vocês identifiquem essa submatriz e corrijam as notas, né? Essas notas, tá? Escrevendo a condição correta, né? Para invertibilidade aí da matriz de segundas derivadas, né? Então, essa função S1, ela é chamada função geradora, tá? Tá aqui o nomezinho dela, né? Função geradora da transformação simplética Q maiúsculo função de Q minúsculo P minúsculo e P maiúsculo função de Q minúsculo P minúsculo, né? E é interessante, né, o conceito. Quer dizer, com uma função você gera uma mudança de coordenadas, né? Uma função que tem valores em R, tá? Então, bem interessante aí, né? A simplificação, de certa maneira, né? Tá bem, pessoal? Vocês têm alguma dúvida? Querem fazer alguma pergunta?
Fernanda, Masterson, Júnior, gostariam de fazer alguma pergunta? Ok, então, bom, podem ir fazendo as perguntas e em breve eu vou parar novamente, né, para dar uma olhada e conversar um pouco com vocês. Então, vários tipos de funções geradoras são possíveis. Por exemplo, se sigma 2, se eu escrever sigma 2 dessa maneira, né? Essa um forma, tá? Se você olhar, ela também vai dar, quando derivar, né, fazer a derivada exterior, vai dar, se eu tiver uma transformação simplética, isso aqui vai dar zero, né? A derivada exterior de sigma 2, ó. Ela é isso aqui, tá bom? Então, a gente pode repetir os passos anteriores, né? Calculando a derivada exterior de uma função S2 de Q minúsculo e P maiúsculo e mostrar que sigma 2 ela é a derivada, perdão, a derivada exterior de S2. Mesma ideia do que a gente acabou de fazer, tá? Tem que ter uma condição sobre a derivada de segundas, né? A matriz de derivadas segundas. E uma vez verificada essa condição, você pode usar a mesma ideia. Então, ó, um exemplo aqui, a função S1. Para a função S1, né? De P minúsculo, P maiúsculo, definida em R2. Tá? Então, P é uma variável real, né? E P minúsculo e P maiúsculo são ambas variáveis reais. Certo? Então, ela definida em R2, né? Ela gera a transformação simplética seguinte, né? Então, para obter o Q minúsculo, a gente lembra lá em cima, né, que tem que derivar em relação a P minúsculo. Ó, o S1, né? Aqui, ó. Então, QI, né, é derivada de S1 em relação a PI, né, variáveis minúsculos. Então, e P minúsculo é derivada de 1 em relação a P maiúsculo, né? Que vai ser a nova Q, né? Nova Q, que é Q maiúsculo. Menos, né? Quer dizer, tem um sinalzinho de menos lá. Pronto, então a transformação que a gente obtém é essa aqui, ó. Né? O P maiúsculo, ele vai ser igual ao Q minúsculo. E o Q maiúsculo vai ser igual a menos o P minúsculo. Certo? Então, a gente pode deixar dessa maneira mesmo, né? Quer dizer, a transformação, na verdade, ela vai nas duas direções, né? Se ela é simplética das variáveis minúsculas para as maiúsculas, ela é simplética das maiúsculas para minúsculas, tá? Então, a gente pode fazer a conta direto para confirmar isso, né? Pega aqui a derivada, tá certo, das variáveis minúsculas em relação às maiúsculas, a derivada transposta está aqui, e aqui a matriz J. Faz essa conta, né? Como a transformação é bem simples, né? Ela é só basicamente trocar as coordenadas, né? P e Q, e trocar o sinal de uma delas. Aí a gente faz as contas da derivada, bem simples mesmo.
Isso aqui é a derivada, tá certo, das coordenadas originais em relação às novas. E aí depois faz o produto matricial. Veja que é interessante, né? Que a matriz, ui, a matriz derivada é igual à matriz J. Tá? Aí se eu fizesse produto aqui, né? Para quem já fez algumas vezes e memorizou, né? Vai dar J ao quadrado, que é menos J. E aqui eu vou ter menos J, então o produto dá menos J ao quadrado, que é J. Exatamente que o que implica, né, que a transformação é de fato simplética. Certo? Um outro exemplo que é bem interessante, né, é o seguinte. Suponha que você tem uma transformação só nas coordenadas, né, originais, né, nas coordenadas Q, né, que são muitas vezes chamadas de coordenadas de posição, né, ou coordenadas generalizadas. E aí você quer estender essa transformação para uma transformação simplética. Né, envolvendo os momentos correspondentes a essas coordenadas. Né, você tem coordenadas Q, né, e momentos P, né, coordenadas Q minúsculo e momentos P minúsculo, e você quer estender para coordenadas Q maiúsculo, e você tem uma transformação, mas só que só envolve as coordenadas Q maiúsculo, e você quer estender para coordenadas P maiúsculo também. Qual é a escolha que você deve fazer, né? Como é que você pode construir as coordenadas P maiúsculo? Então, a gente considera, né, aqui a mudança, né, nas coordenadas Q. Supõe que ela foi dada. Lembra lá como é a função S2, né, que é um tipo de função geradora que depende das coordenadas Q minúsculo e P maiúsculo, certo? Então, S2 de Q minúsculo e P maiúsculo é esse somatório aqui, ó. Tá? Vamos verificar que esse somatório funciona. Né? Porque como é que é a mudança lá para o S2? Vamos lembrar. A mudança para S2 é assim, né? Ó, o sigma 2 é a derivada exterior de S2. E aqui em cima, o sigma 2 é isso aqui. Então, os coeficientes dos QIs, perdão, os coeficientes dos QIs são os PIs e são também as derivadas de S2 em relação a os Q minúsculos, né? Q minúsculo I. Então, com isso, eu vou obter uma das equações, né? Aqui, ó. Ui, aqui. Essas aqui, ó. Quer dizer, para cada i, né, vou obter uma equação desse tipo. Tá? Aí a mesma coisa eu faço com a outra, né? Observe que Q maiúsculo i é igual a del S2 del P maiúsculo i. Eu aplico isso lá embaixo também, aqui, ó. Aí veja, por que então que eu escolhi essa forma tão né, caprichosa, talvez, né, para S2? É porque quando eu derivar em relação aos PIs, eu vou recuperar as FIs, né, que são as funções que definem Q maiúsculo I.
Cada FI define um Q maiúsculo I. Eu preciso recuperá-las, né? Eu estou querendo estender essa mudança de coordenadas. Tá bom? Então, está justificada assim a escolha. É uma escolha, né, natural. Isso aqui, ó. O que é interessante é que do outro lado você vai deduzir quem são os momentos, né? Bom, os momentos eles vão ser assim. PI, né? P minúsculo I vai ser PJ, né? Derivada parcial, tá? Então, derivada parcial entra aqui, né? Pronto, e aí você vai ter essas expressões aqui. Tá bom? E é isso. A gente. Aí o que é que acontece? Bom, para que eu consiga expressar PJ em função de PI, eu preciso inverter isso aqui, dá um produto, né, de uma matriz por um vetor, né? Vetor com esses PJs aí. Então eu preciso inverter a matriz, né? Essa matriz aqui. Bom, essa matriz é inversível porque estamos falando de uma mudança de coordenada, de um difeomorfismo, né? Essas equações aqui definem um difeomorfismo. Então a matriz da derivada dela é inversível. Tá? Pronto, então tá aí a expressão, né? A gente vai conseguir obter assim uma mudança de coordenadas e essa mudança é simplétrica por conta da teoria que acabamos de ver. Tá? Veja que é bem elegante, né? A gente nem voltou para a forma simplética, né? Bastou calcular derivadas e fazer algumas inversões aí. Tá bom? Vocês têm pergunta, pessoal? Alguma pergunta, alguma dúvida? Estamos indo bem rápido hoje, né? Se vocês não me pararem, a gente vai acabar terminando mais cedo, que talvez não seja tão má ideia, né? Mas, assim, é importante que vocês esclareçam aí as dúvidas. Deixem, né? Fique claro, fique tranquilo, né, para vocês. Bom, então, continuando aqui. Ai, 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 eu acho que eu tenho uma. Tem um problema aqui na ordem das minhas notas. Só um momento. Tem uma parte das notas que não está aqui. Deixe-me tentar explicar para vocês o que é isso aqui, tá? Isso aqui é um exercício. É um exercício que basicamente é a aplicação dessa ideia, dessas de extensão, né? Mudanças de coordenadas, somente com as coordenadas generalizadas para os momentos generalizados, para os PIs, né? A sugestão é fazer isso com coordenadas polares. Infelizmente, o início do exercício não está aqui. Desculpem, né? Talvez eu possa escrever aqui para vocês, para não ficar
É só o iniciozinho que está faltando, tá? Eu vou tentar escrever o texto aqui. Acho que é o exercício 2. Sejam R beta, né? O teto vai ficar difícil, acho que eu vou ter que desenhar. Tá mais difícil, tá ficando pior. Perdão. Tem uma ideia. Teclado aqui não é grego, né? Aí fica mais difícil. Então, sejam R teta coordenadas polares, tá certo? Em R2. Vamos deixar assim mesmo. Então, coordenadas polares em R2. E sejam R maiúsculo e teta maiúsculo os respectivos momentos conjugados. Então, se se X e Y são, desculpa, isso aqui, perdão, eu estou tentando. Peço desculpas pela interrupção, mas é que eu estou tentando lembrar que eu acho que isso aqui não era um exercício mesmo, não. É continua a parte do exemplo, né? Então, vamos só organizar melhor aqui para. Deixa eu ver esse pedaço do texto. Coordenadas polares R2 e R maiúsculo, teta maiúsculo, os respectivos momentos conjugados. Então, essas expressões são os nossos Q minúsculos, né? O R e o teta minúsculos e o P minúsculo, que é o R maiúsculo e o teta maiúsculo, tá? Aí, veja, se X e Y são coordenadas cartesianas usuais, obtém as expressões para os respectivos momentos conjugados. X e Y, de modo que a transformação de coordenadas de R minúsculo, teta minúsculo, R maiúsculo, teta maiúsculo, para X, Y, X maiúsculo, Y maiúsculo, seja simplétrica. E a ideia é usar o exemplo anterior, usar exatamente essa. Usar aqui. Tá?
Pronto, e aqui de fato era um exercício mesmo. Pronto. Eu posso enviar depois isso aqui para, né, para quem quiser receber, tá, essa correção, mas como está gravado no vídeo, vocês podem ver também, né? Pelo próprio vídeo. Tá? Então, dando seguimento, né? Então, essa é um exercício para mostrar como é que você estende coordenadas polares a coordenadas, a coordenadas, polares com momentos, né? Tá? Como é que faz essa extensão? Muito bem, então agora vamos falar de fluxo, né, que é um assunto que eu mencionei algumas vezes e fiquei até de falar já antes, né, mas acabei não falando, tá? Vamos falar um pouco sobre fluxos para deixar mais claro, né, para quem ainda se sentir um pouco inseguro no conceito. Então, eu vou seguir em parte o livro do Sotomayor, né, que é um livro que me agrada muito, tá? O que é um fluxo global em RN, né? Então, o fluxo global em RN é uma função de R cartesiano RN, tal que a primeira variável que eu vou denotar por T, né, quando ela é zero, a função que eu estou dizendo que é um fluxo, né, é aplicada, né, no par 0x vai dar x. Ou seja, nesse t igual a zero, o φ corresponde à identidade de Rn. Certo? E a segunda propriedade, que é uma propriedade de grupo, né, no sentido algébrico, é que quando eu aplico φ a t mais s x, eu obtenho φ de t aplicado a φ de s de x. Certo? Para todo s, t, né, em R, e para todo x em Rn. Então, observe que, segundo o item 2, a φ é inversível, isso é inversa, né, a inversa de φ de tx é φ de menos tx. Certo? Porque quando eu fizer φ de menos t de φ de tx, eu vou ter φ de menos t mais tx, que é x, já que aqui vai dar zero, né? Isso aqui dá zero, e aí a gente tem a primeira condição dando o x. Tá certo? Então, isso para cada t fixo. A ideia, né, que eu tento representar aqui nessa figura é o seguinte, ó, é a seguinte. Você entende o fluxo como sendo uma família de transformações inversíveis ou difeomorfismos, tá certo? São transformações inversíveis e suaves, com inversas suaves, e definidos para cada t.
É como se fosse um retrato, né? Que você vai tirando, tá certo? Cada instante aí você tem, né, um instantâneo ali do que está acontecendo. Então, se eu começar com esse aberto aqui, ó, começo com esse aberto A, e vou criando essas transformações parametrizadas pelo T, no instante T, eu vou obter um outro aberto, que é o φ de TA, né? Que pode ter uma outra forma, tá certo? É bem diferente da forma do A, né? A forma original. E é isso, né? Então, esse é um conjunto. Então, o fluxo, ele é um conjunto, né? É um conjunto a um parâmetro de transformações do RN, tá? Transformações invisíveis. Né? E esse conjunto, ele não é um conjunto qualquer, na verdade, ele tem uma estrutura de grupo, né? Que é a estrutura dada pelo item 2 da definição, que é essa daqui, né? Quando eu pego dois deles, tá bom? Ó, eu pego o φ s, né? Suponha que eu estou aqui com x, aí eu aplico φ s a x. Aí eu venho aqui para φ s de x, φ de s x. E depois eu aplico q. Aí eu venho para φt de φs de x. O resultado é eu aplicar o φ de t mais s a x. Certo? Então, isso aí é uma propriedade, né, que me diz que quando eu posso relacionar φ de s e φ de t através da composição, que é essa expressão aqui, ó. Perdão. Aqui. Essa expressão é a composição de φt com φs, e o resultado é o que está, né, aqui, φ de t mais s. Tá bom? Então, às vezes a gente diz que um fluxo é um grupo ou um parâmetro de filomorfismos. Aí, se a gente tem um campo vetorial que, essa letra, o X maiúsculo, o X curvinho, tá? Que eu já andei usando X maiúsculo antes, né? E eu coloquei esse X diferente aí. Mas eu vou chamar de X mesmo, né? Que é familiar. Então, pense num campo X maiúsculo, né? Um campo vetorial em RN, que seja suave. O teorema da existência e unicidade da teoria de equações diferenciais ordinárias, ele garante a existência de um fluxo, tá certo? Que pode não ser global, pode ser um fluxo singular, comum, né? Diferente do que eu coloquei. E aí você tem que esse fluxo, ele vai satisfazer essa propriedade aqui. Quando eu derivar em relação a t, tá certo? Quando eu derivar em relação a t, eu vou obter o campo vetorial calculado exatamente no ponto correspondente do fluxo, né? Em outras palavras, se eu fixar o x, né? Fixar essa variável x, aí o campo, ele é tangente, o campo x maiúsculo é tangente à curva definida pelo fluxo que se inicia no ponto X, tá? Tem uma figurinha para ajudar a gente aqui, ó. Essa figura daqui. Então, eu tenho o ponto X minúsculo, tenho o campo calculado em X minúsculo, e tenho essa curva que vai aqui, ó, tangenciando as setas, tá? Essa curva é o nosso fluxo, a linha de fluxo que se chama, né? Eu vou fixar o ponto X minúsculo inicial e vou variar o T, e aí vou percorrer essa curva assim, né? Tá bom? Aí a equação diferencial aqui em cima, ela, né? Ela, o X minúsculo, né? Que seria
que apareceria aqui o x ponto, ele é o x maiúsculo calculado em x. Aí aqui eu já substituí pelo fluxo, tá? Vocês podem consultar o Souto Maior, né, para mais esclarecimentos. Mas a ideia basicamente é essa. Ah, ótimo. Bom, fazer um intervalozinho para uma pergunta. Qualquer mudança de coordenada pode ser estendida a uma mudança de coordenadas simplétricas, né? A pergunta de Abel. Bom, Abel, o que eu fiz aqui foi uma mudança para as variáveis Q, tá certo? Então, desse tipo a gente acabou de ver, né? Que a gente pode fazer, tá bom? E o método é exatamente esse, né? Inclusive, essas transformações, elas têm um nomezinho especial, que são transformações de Mathieu. Vou escrever aqui no chat para vocês. Transformações de Mathieu. Ah, então tá lá no livro no livro que eu recomendei, né, como livro texto. E aí vocês podem consultar lá, tá bom? Essa construção que eu fiz. Tá? Não sei se responde aí a sua pergunta, Abel. Qualquer coisa pode postar aí no chat. Tá, mas aí está então a definição, né? O que é um fluxo, o que é um conceito, né? Eu espero que vocês tenham entendido. Tá bom? Então, fluxo, ele está diretamente, basicamente, né? Ele aparece como solução de equações diferenciais ordinárias autônomas, tá? Sistema de equações diferenciais ordinárias autônomas. E é um conjunto, né, um grupo de difeomorfismos com um parâmetro que é o T, ou se você quiser entender assim como transformações, família, né, de transformações inversíveis de Rn que satisfazem essas propriedades aqui, né? No instante zero é a identidade e quando você adiciona, você faz uma, né, correspondente a instante S, depois instante T a partir de S, o resultado é o mesmo que se você fizesse T mais S, tá? Então, é bem interessante, né? A ideia, essa relação aí, né, de fluxos com um conceito algébrico de grupos, né? Um conceito que a gente vai falar mais, né, em breve, na próxima aula, com certeza. Tá? Mas, assim, continuando aqui, né, o caso particular que nos interessa de fluxo são os fluxos dos sistemas hamiltonianos, né? Z ponto igual a J gradiente de H de Z, Z sistema de coordenadas em R2N, isto é, quando o campo vetorial X maiúsculo é da forma J gradiente de H de Z, e H de. É, né, uma função hamiltoniana, né, de R2NR. Suave. Então, aqui fechamos nossos parênteses, né, falamos aí de fluxo, finalmente. Qualquer dúvida, por favor, coloquem aí, escrevam aí no chat, né, que daqui a pouco eu retorno. Pronto. Então, continuando, finalmente nós chegamos à parte de sistemas hamiltonianos lineares. Né, que eu tinha previsto lá como parte do nosso programa de minicurso. E aí eu tenho até um anúncio para fazer, né, que esse minicurso vai se prolongar, certo? Ele vai continuar tendo sessões, né, tendo aulas todas as quartas-feiras,
Tá bom? A partir da próxima semana, então vocês vão poder, né, aqueles que desejarem, vão poder se aprofundar bem mais, né, na teoria dos sistemas hamiltonianos. E as aulas serão somente nas quartas-feiras, tá? Mas faremos isso. Então, né, aqui, digamos, é a previsão inicial do nosso minicurso, né, falar dos sistemas hamiltonianos lineares, mas nós daremos seguimento a esse tema, tá, nas aulas seguintes. Então, vamos, né, não somente hoje, em segunda-feira, mas também a partir da próxima quarta-feira e todas as quartas-feiras das semanas seguintes. Tá bom? Muito bem, então voltando aqui, né, sistemas hamiltonianos lineares, considerar coordenadas Z minúsculo, né, Z1 a Zn, Zn mais 1 a Z2n, então coordenadas cartesianas. Um sistema de EDOs lineares com essa forma Z ponto igual a ADTZ, onde A é uma função contínua do intervalo aberto I, no espaço das matrizes reais N por N, que eu vou denotar como M NR. E note que esse espaço é isomorfo a Rn ao quadrado. Certo? Então, esse espaço é um espaço vetorial, né? Esse isomorfismo é bem natural, acho que está todo mundo acostumado a ver, né? É só pegar, juntar, por exemplo, as colunas da matriz e colocá-las em uma única coluna, sucessivamente, tá? Então, esse sistema vai ser chamado de Hamiltoniano linear se existir uma forma quadrática H de T é Z igual a 1 meio de Z transposto S de T Z, tal que J vezes o gradiente de H, né? Tem essa expressão aqui, ó. J vezes o gradiente de H de TZ é igual a A vezes A de T vezes Z. Tá? Então, podendo supor que essa matriz S é simétrica, sem perda de generalidade, né? Qualquer forma quadrática a gente pode escrever em R2N, né? A gente pode escrever assim. E da equação acima, dessa equação aqui, né? Dessa equação, segue que o que é que eu vou fazer? Bom, o gradiente de H, ele é a transposta da derivada, né? Então, eu tenho essa igualdade, ó. Essa igualdade, tá, da condição do sistema linear ser hamiltoniano. Bom, disso segue que a derivada de H transposta vai ser menos J A transposto Z. Tomando a transposta em ambos os membros, né, obtemos essa expressão. E lembramos que menos J transposto é J. Então, A de T transposto J é S de T. E A de T é JS de T, né? Simplesmente tomando a transposta novamente e multiplicando por menos J. Perdão, multiplicando por J, né? Que a transposta, só para deixar claro, né, esse ponto aqui, quando a gente toma a transposta, vai ficar J transposto vezes A de T,
igual a SDT, porque essa é simétrica. J transposto é menos J, né? Então, eu multiplico por J em ambos os membros, e aí eu vou ficar com menos J ao quadrado, que é igual à identidade no primeiro membro. Então, fica só o A de T. No segundo membro, eu vou ficar com JS de T. Pronto, e sabemos que uma mudança de coordenadas é simplética se e só se tal mudança preservar a forma simplética, né? A gente já disse isso algumas vezes, né? E se considerarmos uma mudança de coordenadas linear, tá? Então eu vou escrever usando a nossa notação usual para mudanças simplétricas, né? Com o Xi e o Xi maiúsculo. Só que agora o Xi maiúsculo ele vai ser uma matriz, tá? Ele vai ser uma matriz 2n por 2n, né? Com coeficientes, com entradas reais. Então ela é uma matriz simplética se e só se, quando eu substituo na expressão da forma simplética, faço as contas, né? Vou ter tomar transposta, tal. Aí a gente olha aqui, ó, e verifica que o que cai aqui é exatamente aquela expressãozinha lá que define transformação simplética, né? E essa expressão é J. Portanto, aí eu tenho a expressão original para a forma simplética, né? Calculado nos vetores U e V. Certo? Então, tá aqui, né? O que a gente usou. Pronto, então o conjunto de todas as matrizes simplétricas reais 2n por 2n vai ser denotado a partir de agora como por SP2nR. Certo? O SP é uma abreviação de simplética. Certo? E é às vezes conveniente considerarmos matrizes que satisfazem essa equação, tá? Essa equação que a gente acabou de ver, né? Que é a equação que define uma transformação C-simplética. Só que introduzindo um fatorzinho aqui, ó, de escala, que é o fator que a gente né, escreve com usando a letra grega mi. Tá? E aí a gente não vai ter exatamente uma transformação simplética, mas o que é conhecido como transformação, uma matriz, perdão, simplética, mas vai ser uma matriz simplética com multiplicador mi. Tá? Então, ela é quase simplética, né? Se a gente introduzisse aqui, né, dividisse pela raiz de mi, teríamos, né, uma expressão simplética, uma transformação simplética. Mas aí tem esse fator multiplicativo que também vai ser interessante em algumas aplicações, então a gente vai considerar essa possibilidade também. Então, o caso de matrizes simplétricas é o caso em que um multiplicador é igual a 1. Tá bom? Então, na próxima aula, o que a gente vai fazer vai ser exatamente aprofundar o estudo dessas transformações simplétricas ou matrizes simplétricas com multiplicadores, né? Vamos mostrar que esse conjunto de matrizes simplétricas é, na verdade, um grupo, né? E aí eu vou falar um pouco para vocês sobre grupos de Lie. Porque esse é um grupo especial, assim, ele tem, o que acontece com ele é que a operação de grupo é a multiplicação de matrizes, e a multiplicação de matrizes, ela é suave. Então, por conta disso, a gente tem um grupo, né, que é chamado grupo de Lie, né, ele é um grupo
onde você tem, que é um contínuo, vamos dizer, né? A gente pode, né? Na verdade, o termo técnico seria uma variedade, tá certo? Uma variedade diferenciável, suave. E aí vamos falar sobre isso, vamos aprofundar também, né, o que a gente acabou de discutir lá em cima, que é essa forma bem bonitinha aqui, ó, que a nossa matriz de coeficientes para o sistema linear, ela tem que ser dessa forma para o sistema ser hamiltoniano, né, J vezes uma matriz simétrica, então a gente vai explorar isso e vamos estudar sistemas hamiltonianos lineares, tá? Então tem toda uma teoria mais adiante aí para a gente ver. E é isso, né? Eu acho que por hoje a gente pode encerrar, né? Desde que vocês tenham perguntas, dúvidas, tá bom. Jackson, obrigado, Jackson, pelo comentário, né? Jackson escreve aí sobre a extensão do mini curso. Eu posso fazer isso, Jackson. Eu posso divulgar, tá bom, os assuntos estudados, mas de antemão eu antecipo que vamos estudar algumas aulas, né? Vamos ver sistemas hamiltonianos lineares, tá? Aí, eventualmente, devemos, né, retornar para os sistemas não lineares. Tá? Mas aí eu vou ver um pouco aí como podemos fazer isso, né? A verdade é que os sistemas lineares têm toda uma teoria, né? Bastante extensa, né? E aí pode ser interessante que vejamos um pouquinho, né? Por exemplo, de estabilidade, que eu acho que é um conceito muito importante, né? Então a gente pode se deter um pouco nesses exemplos, né? De estabilidade de sistemas hamiltonianos lineares, tá? Que eu digo para você, né? Vocês que estão aí presentes e os demais que vierem assistir o vídeo, é um tópico de pesquisa, de pesquisa atual, né? Tem trabalhos, eu mesmo sou uma pessoa que trabalha com esse tema, de pesquisa, né? E tem pessoas aqui na turma que estão trabalhando também, né? Pelo menos uma pessoa, que trabalha comigo e faz pesquisa nisso, né? Nesse tópico, então. É um tópico que abre perspectivas de pesquisa para quem tiver interesse em fazer doutorado na área, tá bom? E tem vários outros tópicos, né? Tem um tópico importantíssimo que é formas normais, né? Que nós também poderíamos explorar mais adiante. E outros tópicos avançados, tá bom? Ainda mais avançados, né? Quem sabe aí um sonho um pouco ambicioso, estudar a teoria chamada teoria Kahn, a teoria KM de Kolmogorov, Arnold Moser, e tópicos avançados, né, nesse nível aí. Mas aí dependerá do nosso tempo e quem sabe, né? Quem sabe o futuro. Então, por enquanto, o planejamento é explorar mais a fundo, então eu devo me deter, pelo menos nas próximas 3 ou 4 aulas em sistemas lineares, e depois a gente vê o que vai fazer. Tá? Eu devo anunciar uma programação depois para vocês. Tá bom, pessoal. Queria mais comentários, alguma observação? Tá bom, então qualquer questão, né, vocês podem me enviar por e-mail. Tá? Eu estou pensando também em uma maneira de melhorar a comunicação da gente, né? Talvez, né, que fique uma comunicação verbal também, né, com imagem. Seria interessante conhecê-lo, né? Com as né, através das imagens também. Tá bom? Vamos ver se é possível de alguma forma fazer isso, né? Vem pensando aí na possibilidade de a gente conjugar aí duas plataformas para possibilitar que vocês tenham imagem também, né? Já que, né, o número de pessoas nas aulas tem diminuído, aí eu acho que é bem tranquilo e a gente pode fazer isso, tá bom?
sem perder, né, as gravações do YouTube. Ok, pessoal, vocês teriam algo mais? Ou podemos encerrar, né, se não houver mais dúvidas ou questões? Ok, então. Então foi um prazer mais uma vez, né, dar essa aula aí para vocês. Eu espero que todos tenham um bom fim de semana, todos e todas, né? Um bom final de semana, um bom descanso. E na próxima segunda-feira terminaremos essa etapa inicial, digamos, né? Que se tornou a etapa inicial do nosso minicurso. Tá? Então, até lá. Um abraço a todos e todas e saúde.